Começa a partir de agora pela USBR TV e também pelo conteúdo liberado Play, mais uma edição do Trago Verdades. Hoje já deu para perceber que o programa é especial de carnaval, né? Aproveitando aí essa alegria, essa empolgação toda do conteúdo Folia, a gente tá fazendo um programa hoje muito legal sobre tudo que você não viu em relação ao carnaval do Brasil. Olha, eu queria agradecer muito a sua audiência, a sua parceria durante esses 7 dias de cobertura do conteúdo Folia. Foi muito legal produzir, foi muito legal trabalhar para você aí do outro lado, a gente sempre se comunicando, sempre trocando muitas informações. E olha, os números superaram. Depois a gente vai falar sobre isso, viu? Mas muito obrigado a todos. Eu quero também parabenizar a Escola de Samba Águia de Ouro em São Paulo, que levou o título do carnaval desse ano, e a Escola de Samba Viradouro do Rio de Janeiro, que também levou o título nesse ano, né? A escola que veio falando sobre as lavadeiras de Itapuã, as ganhadeiras de Itapuã. Foi um desfile belíssimo, muito luxuoso, um samba muito gostoso da gente cantar, um samba bom de se ouvir também, e um destaque especial para a comissão de frente, gente, que a gente já falou aqui no conteúdo Folia algumas vezes, veio trazendo um aquário gigante com 7 mil litros de água e uma sereia dentro do aquário. Foi uma coisa belíssima, um trabalho impecável dos carnavalescos, um trabalho impecável de união da comunidade. Isso foi muito importante, esse trabalho em conjunto acaba resultando nisso daí. Vamos agora ao ranking das escolas de samba do Rio de Janeiro. Em primeiro lugar, a Viradouro. Em segundo lugar, a Grande Rio, que chegou a empatar com a Viradouro, mas sofreu desempate aí no quesito evolução. A Grande Rio, que teve um probleminha num buraco na escola, né, logo no começo, acabou perdendo no quesito evolução. Em terceiro lugar, ficou a Mocidade Independente de Padre Miguel. Em quarto lugar, a Beija-Flor de Nilópolis. Em quinto lugar, o Salgueiro. E em sexto lugar, a Mangueira. A Imperatriz Leopoldinense, que desfilou pelo Grupo Série A, venceu o Grupo Série A e subiu para o Grupo Especial. Ano que vem, Imperatriz volta para o Grupo Especial. E do Grupo Especial, duas escolas caíram, que foi a Estácio de Sá e a União da Ilha do Governador. E já que a gente está falando sobre escola de samba, o que foi o desfile da Mocidade, né, gente? Aquela emoção, né, só de ver a Elza ali aos 90 anos sendo homenageada por todo o sambódromo, por toda a passarela do samba, foi uma coisa assim de arrepiar. Também estava com um samba muito bonito, a escola também veio muito bonita, e a gente mostra para você aqui no Trago Verdades imagens exclusivas da Elza Soares. Olha, dá só uma olhada nessas imagens, que são imagens que a Globo não mostra. Demais ver a força da Elza durante todo o desfile. Ela ficou muito emocionada. A gente comentou também no conteúdo Folia que ela teve dificuldades para dormir, né? Tamanha empolgação que ela tava, porque afinal de contas, ser homenageada na Marquês de Sapucaí, né, receber um carinho dessa proporção não tem preço. Olha, nessa abertura já deu para perceber como é que tá o programa de hoje, né? Então não vamos perder tempo não. Vamos rodar a vinheta e na sequência eu volto com mais carnaval.
Diante de uma festa tão bonita, um assunto muito desagradável dividiu opiniões na internet. Eu tô falando da polêmica que envolveu o apresentador do SBT, Dudu Camargo, e a cantora Simone. Pra quem não acompanhou essa história toda, eu vou fazer um resuminho, né? A Simone, ela foi convidada pela Rede TV pra participar dos bastidores do carnaval como apresentadora, né, ao lado do Nelson Rubens, e num determinado momento da transmissão ao vivo, o Dudu Camargo foi convidado pra dar entrevistas e tudo mais, e durante essa entrevista, o Dudu se excedeu e acabou apalpando os seios da Simone. Aliás, não foi só essa questão física de apalpar, não. Ele também falou um monte de abobrinha. Aliás, eu não consigo definir qual é a posição do Dudu Camargo dentro do entretenimento, né? Porque no jornalismo ele é apresentador de um jornal no SBT, mas dentro do entretenimento eu acho que ele força uma barra gigante para tentar ser uma figura popular ou uma figura artisticamente conhecida ou reconhecida. É difícil a gente compreender essa história toda. Mas essa situação do Dudu acabou gerando muito comentário na internet, as pessoas acusando ele de assédio mesmo. A própria Simone foi para as redes sociais, não gostou nada, nada dessa brincadeira. Ela disse que vai tomar as medidas judiciais cabíveis, né, em relação a esse episódio. Ela não gostou nada. Aliás, a Simone também saiu muito insatisfeita da cobertura do carnaval, porque ela não tinha espaço para falar, né? A gente sabe que o Nelson Rubens, ele tem uma representatividade dentro do entretenimento, mas colocar o Nelson Rubens ao vivo na rua com a Simone não foi uma boa ideia mesmo, porque ele não deixava ela falar e a Simone estava ali apenas segurando um microfone, né? Foi muito difícil a gente ver uma opinião da Simone. Aliás, o programa, de um modo geral, foi um programa completamente sem pé nem cabeça. Havia uma proposta de mudar alguma coisa nesse ano no carnaval, nos bastidores do carnaval da Rede TV, mas ficou uma coisa assim completamente sem pé nem cabeça e, novamente, a cobertura foi por água abaixo, porque de conteúdo mesmo, se você espremer ali e juntar tudinho, não teve nada de interessante. Olha, a questão do Dudu Camargo com a Simone, ela, como eu disse, ela foi parar na internet, as pessoas comentaram muito isso. A Simone vai entrar com as medidas cabíveis, né? Que segundo ela mesma, ela falou que vai tomar uma posição em relação a isso. Mas eu acho que vale a pena a gente refletir a questão do desespero pela audiência, né? De prender o telespectador a qualquer preço. A Rede TV tem um histórico de carnavais que vinham seguindo até uma linha dos antigos carnavais da extinta TV Manchete, quando a Monique Evas apresentava, quando a Leonora Áquila apresentava também na rua. Era um outro nível, um outro tipo de brincadeira, é um outro tipo de sabedoria para poder levar aquilo, né, de jogo de cintura. Uma coisa é a Monique apalpar os seios de uma pessoa ou brincar com bumbum, se é de silicone ou não é. Outra coisa é uma pessoa como o Dudu Camargo fazer o que ele fez, que foi completamente desnecessário, completamente sem graça, né? Se o intuito era ser engraçado, foi horrível. Mas eu acho que a pergunta que fica é, até que ponto vale, dentro do carnaval, tudo pela audiência, né? Não existem mais limites, não existe mais respeito. Eu acho que vale a pena a gente refletir sobre isso. E Rede TV, vamos ver se pro ano que vem essa situação melhora. Nesse carnaval teve uma atriz que resolveu colocar o corpo pra jogo. Eu tô falando da Débora Seco, que está belíssima e que, olha, também virou comentário nas redes sociais por conta das fantasias exóticas que ela desfilou durante todos esses dias de folia. A gente separou aqui três fantasias da Débora pra gente poder comentar. A primeira delas foi no baile do Copacabana Palace, né, no baile do Copa, onde ela foi toda prateada, né, com os seios de fora, mostrando mesmo o corpão. A gente chegou a falar aqui, eu não gostei dessa fantasia, eu acho que foi uma fantasia horrível, né, em termos de Débora Seco, eu acho que valia e cabia uma outra fantasia, mas foi apenas uma prévia, foi apenas uma degustação pro que ela trouxe depois pros outros dias de carnaval lá na Marquês de Sapucaí. A segunda fantasia que a gente vai falar da Débora, que também foi uma fantasia bem interessante, que eu gostei, mas que eu acho que não casou muito, foi uma fantasia meio futurista, né, toda prateada dela, muito bonita a fantasia, uma coisa meio guerreira, meio lua de cristal, meio She-Ra, meio gladiadora, não sei, mas vestiu até muito bem a Débora Seco, né? Apesar da parte de trás mostrar quase tudo, mas vestiu muito bem a Débora. Acho que foi uma das melhores fantasias dessas três que a gente selecionou aqui.
aqui, foi uma das melhores fantasias. Ela mostrou um cabelão ruivo também, tava muito feliz. A Débora tava bastante confortável nesse carnaval. Aliás, ela curtiu o carnaval na Marquês de Sapucaí, né? Com toda a garra, com toda a alegria dela, porque a gente viu uma Débora Seco aí bem diferente, né? Mas isso é interessante também. A terceira fantasia da Débora foi a fantasia que mais causou, que foi a fantasia que era uma segunda pele e que trazia umas tiras de couro, dando assim uma certa ilusão de ótica de que a Débora estava completamente nua, só coberta por aquela tira de couro. Algumas pessoas chegaram até a brincar dizendo que ela era fita isolante, né? Mas olha, a própria Débora Seco vai explicar agora os segredos dessa fantasia, o que que tinha por trás dessa fantasia. Dá só uma olhada. Vídeo para mostrar para vocês como eram as minhas fitas isolantes, que tá todo mundo perguntando como era. Então, era uma tela, um macacão todo de cor da pele, e as telas eram alinhavadas no macacão levemente para não enrugar, tá vendo? E aí dava aquele efeito, parecendo que eu tava com fita isolante no corpo, mas não era. Olha que máscara bafo. Eram várias tirinhas de couro costuradas nesse macacão. Um dos momentos desse carnaval que vale a pena a gente rever e que vai entrar pra história foi o tombo que a cantora Alexa levou na passarela do samba durante o desfile da Unidos da Tijuca. A cantora, que é rainha de bateria da agremiação, arriscou ali um passinho mais ousado, acabou se embolando nas pernas e caiu. Ela teve ajuda do mestre de bateria, né, pra poder se levantar. Depois do desfile ela disse que não tinha machucado nada, mas no dia da apuração ela chegou mancando. E olha, foi assim um momento em que, apesar do susto, né? Ela não teve nenhum machucado grave, nada disso. Apesar do susto, acabou entrando para a história. E eu acho que a pergunta que fica é que, se não fosse talvez esse tombo, as pessoas não iriam falar muito da Alexa, não, viu? Porque em termos de samba, em termos de empolgação, em termos de representatividade como rainha de bateria, eu acho que ela deixou bastante a desejar. Mas a gente vai comentar daqui a pouco, rainha por rainha, a rainha que deu certo, a rainha que não deu certo. Mas vale a pena agora a gente, né, ver e rever esse momento do tombo da cantora Alexa. A Estação Primeira de Mangueira fez um desfile muito bonito, um desfile com muita representatividade, com muita contestação de valores, principalmente valores religiosos e políticos, mas cometeu um erro absurdo, que a gente comentou também no conteúdo Folia, que foi o fato deles terem esquecido de uma homenagem, né? Esquecido de homenagear a cantora Bete Carvalho, que morreu no ano passado, aos 72 anos, morreu em abril do ano passado, e que nesse ano merecia uma homenagem, merecia uma faixa, merecia um retrato dela, enfim, um estandarte, qualquer coisa, porque a Bete Carvalho, além dela ser mangueirense de corpo e alma, né, era uma figura muito presente, não só na quadra, como nos ensaios, enfim, todos os momentos que a Bete, quando a gente fala de Bete Carvalho, a gente imediatamente já lembra da Mangueira, né? Evidentemente que depois que ela começou a ter os problemas mais graves na coluna, ela não tinha, assim, tanta disponibilidade para estar na quadra, para estar nos ensaios, mas durante a vida, Bete Carvalho foi Mangueira, isso aí tá marcado em todos os registros dela, e eu acho que a Mangueira cometeu uma falha absurda de não ter feito nenhuma homenagem para Bete Carvalho. Foi muito, muito triste ver a escola passar, vendo que cabia a Bete Carvalho ali, sim, dentro do desfile, né? Porque o último carro, inclusive, fala de Jesus na Mangueira, fala sobre a própria Mangueira. Eu acho que nesse carro, por exemplo, poderia vir uma homenagenzinha para a cantora. Então, eu acho que esse momento foi o momento assim mais triste do carnaval. A gente vê que a escola se preocupou tanto em fazer manifestações, em fazer uma autopromoção, né? Até mesmo antes do próprio desfile, criando expectativas e tudo, mas o principal a Mangueira esqueceu, que foi relembrar, na verdade, das suas raízes, lembrar de quem levou o nome da escola durante muitos e muitos anos para vários lugares. Então, a madrinha do samba, como ela é conhecida entre os sambistas, entre o pessoal, né, do pagode, o pessoal do samba, a madrinha do samba ficou sem essa homenagem, viu? Foi um momento, assim, muito triste, como eu falei, mas a gente espera que isso aí seja retratado em algum momento pela própria escola.
Quando eu era escalado para cobrir os camarotes na Marquês de Sapucaí do Rio de Janeiro, eu tinha um orgulho enorme de acordar no dia seguinte e ver as matérias, ver os bafões que tinham acontecido, ver quem beijou quem ficou com quem, teve climão, teve saia justa. E de um tempo para cá eu tenho percebido que isso não está mais existindo, está entrando em extinção. Eu não sei se é porque as equipes andam com medo de se arriscarem nessas coberturas, talvez por causa de um promoter, ou por causa de um assessor, ou por causa de outra pessoa, de um patrocinador, enfim. Mas eu acho que o jornalismo de entretenimento no carnaval está indo por água abaixo, porque a gente acorda no dia seguinte querendo ler histórias interessantes, querendo ver histórias interessantes, e a gente não tem, é muito difícil de encontrar. Mas aqui no Trago Verdades a gente vai trazer uma história bem interessante e polêmica que aconteceu em um camarote envolvendo a cantora Luísa Sonza e o Whindersson Nunes. Os dois, eles estavam ali, foram convidados por um camarote, estavam ali na maior disponibilidade pro camarote, mas pra imprensa, zero. A gente ficou sabendo que a Luísa, ela causou maior saia justa, porque havia um espaço de beleza dentro de um determinado camarote, aberto aos convidados, e a Luísa mandou fechar esse espaço de beleza num determinado momento, porque ela ia fazer uma ação para uma determinada marca de cosméticos, né, de produtos de beleza, e ela mandou fechar o camarote, proibiu fotos, proibiu registros, proibiu tudo, e nesse espaço onde ela ficou, dentro do camarote, ela permaneceu por um longo tempo. Então, assim, quem estava querendo utilizar o espaço não conseguiu utilizar o espaço porque a Luísa Sonza estava ali de bonita, ocupando todas as dependências desse espaço de beleza que ficava dentro do camarote. Mas não foi só isso que aconteceu, não, viu? A gente ficou sabendo também que ela não estava muito fofinha para tirar foto com os componentes da Grande Rio, onde ela desfilou como musa, né? A Grande Rio que retornou aí com esse posto de musa. Ela não estava muito disponível, não. Não sei se é por causa da insegurança, né? De uma estreante na Sapucaí. A gente não sabe o verdadeiro motivo, mas a gente teve conhecimento de algumas pessoas que pediram para tirar foto com ela, para fazer selfie, que ela simplesmente ignorou. Enquanto isso, o marido dela, no camarote, estava desfilando, circulando pelo camarote com cerca de 10 seguranças, o que a gente também não conseguiu entender por que o Whindersson precisou de 10 seguranças poder circular nos camarotes, né? Eu acho que nem quando eu fiz a Madonna, a cobertura da Madonna, num antigo, famoso camarote de uma cervejaria, que aliás não existe mais, nem a Madonna na época. Olha que eu fiz vários famosos internacionais no Carnaval do Rio de Janeiro e eu não vi ninguém com 10 seguranças, assim, andando com 10 seguranças pra lá e pra cá. Muito estranho isso. O fato é que o casal, apesar de ser muito fofinho nas fotografias, nas redes sociais, lá no Carnaval, não estava com essa simpatia toda não, viu? Mudando completamente de assunto, vamos falar de coisa boa, né? As rainhas de bateria que deram certo na Sapucaí nesse ano. A gente começa falando sobre a Lívia Andrade, que veio como rainha de bateria da Paraíso do Tuiuti. Ela, que já é uma figurinha carimbada no Carnaval de São Paulo, né? Conseguiu ganhar e conquistar também os foliões no Rio de Janeiro. Por quê? Porque a Lívia foi uma rainha que durante os ensaios, né, tanto o ensaio de rua quanto o ensaio de quadra, ela esteve sempre presente, né, acompanhando a Paraíso do Tuiuti, acompanhando a bateria do mestre Ricardinho. E no dia do desfile ela estava belíssima, foi uma das rainhas mais bonitas e mais bem vestidas desse carnaval. Ela veio com uma fantasia dourada e azul, representando a guardiã das profundezas das águas. Estava muito bonita, com muita pedraria, aliás, uma fantasia simples, porém muito luxuosa. E claro, a Lívia mostrou que tá sambando bem, né? Que essa coisa de paulista no Rio de Janeiro não tem nada a ver. A gente tem até exemplo da Sabrina Sato, que foi rainha de bateria da Vila Isabel. Mas a Lívia veio, eu acho que ela tem um futuro muito promissor no Carnaval do Rio, viu? Uma outra rainha que também estava muito bonita, muito luxuosa, que apesar de não ter muita malemolência ali pro samba, né, o carisma conseguiu superar isso tudo, que foi a Paola Oliveira, rainha da Grande Rio. A Paola, ela veio de Cleópatra, né, numa fantasia, como eu disse, bem luxuosa, também dourada, com aquele pano, aquela asa que abria nas costas, também muito bonita. E o mais importante de tudo é que apesar dela não sambar,
como assim as pessoas esperam que uma rainha sambe, ela interagia com o público durante todo o tempo, ela fez muitas coreografias. Então eu acho que a falta do samba não pode nem ser questionada em relação a Paola, porque o carisma dela e essa interatividade dela com o público ali no sambódromo foi uma coisa assim impressionante. Foi muito boa essa aposta da Grande Rio de trazer novamente a Paola Oliveira pro posto de rainha da bateria. Falando agora de Salgueiro, a rainha das rainhas, Viviane Araújo. Essa dispensa comentários, estava muito bonita, com a fantasia vermelha e dourada, representando a rainha das ciganas. A Viviane, que por mais um ano levantou a Sapucaí, levantou as arquibancadas, as frisas, os camarotes. Ela que, assim, é um ícone do carnaval, é hors concours. Não tem como a gente falar nada de ruim da Viviane, porque quando ela está desfilando, ela se entrega para o carnaval, ela se entrega para o samba, e a gente sabe que ela não tem o posto de rainha de bateria como um hobby. Para ela é como se fosse uma profissão. Ela, que é atriz, também leva muito a sério, né, esse trabalho que ela faz no carnaval, não só no Rio de Janeiro, mas também em São Paulo, na Mancha Verde. Então, eu acho que a Viviane, ela é um ícone do carnaval, e ela já fez nome, já deu nome e sobrenome dentro da folia do Rio e de São Paulo, e, como eu disse, é um ícone e merece todos os aplausos. E para dar uma temperada nessa história toda de rainha de bateria, vamos falar sobre as rainhas de bateria que não deram certo. Isso dentro do meu ponto de vista e da produção aqui do Trago Verdades, né? E a gente que acompanhou todos os desfiles, a gente que assistiu, que vivenciou o carnaval, a gente resolveu opinar. E a primeira rainha que, na nossa opinião, não deu certo foi a Evelyn Bastos, da Mangueira. Por quê? Porque ela trouxe esse ano essa questão da face feminina de Jesus, ela fez uma apresentação mais teatralizada na avenida, ela não sambou em momento nenhum, porque foi até uma posição muito interessante dela. Ela achou que seria uma falta de respeito ela fantasiada de Jesus sambando ali dentro daquela apresentação toda, que puxa às vezes pro erotismo, né? Então, em respeito a todas as religiões, ela disse que não iria sambar. Mas ficou uma apresentação teatralizada, e que talvez a figura dela ali como rainha de bateria tenha sido completamente desnecessária, porque ela poderia ter vindo como destaque de alguma coisa, ou como, né, enfim, dentro de uma ala, qualquer coisa, porque como rainha de bateria, eu acho que não funcionou muito bem essa questão, não da fantasia dela, que eu acho que é um outro assunto que também gerou muita polêmica, que ela veio como representando a face feminina de Jesus, mas eu acho que dentro do contexto do samba, dentro do contexto do carnaval, essa questão teatralizada dela, acho que meio foi um balde de água fria, né? Tomara que a Mangueira reveja muitos conceitos pro carnaval do ano que vem, viu? Outra rainha que, na nossa opinião, não funcionou nesse ano foi a Graciane Barbosa, à frente dos ritmistas da União da Ilha do Governador. Nesse ano, ela veio com uma fantasia representando a paz, a liberdade, e era uma malha que cobria o corpo todo dela, né? Ela veio com aquela peruca de strass também, e essa malha que cobriu o corpo todo, ela chegou até a rasgar, né, no decorrer do desfile. Quando ela chegou na dispersão, já estava com a fantasia rasgada, a gente também comentou isso no conteúdo Folia, mas foi uma fantasia que, na nossa opinião, não funcionou. E como a rainha de bateria não reina sozinha, ela precisa da fantasia para poder fazer aquela composição ali do personagem, né? Então, acho que esse ano a Graciane Barbosa foi uma rainha de bateria que não funcionou muito. Aliás, ela veio com penas no costeiro dela, um costeiro muito bonito, com as asas, umas asas feridas e tal, com manchas de sangue e tudo mais. Mas aquela malha, Graciane, não ficou nada legal. A minha escola do coração, Unidos de Vila Isabel, também não foi muito feliz com a escolha da Aline Riscado para ser rainha de bateria, não, viu? Já nos ensaios técnicos, a comunidade não aceitou de primeira a Aline, apesar dela ser muito dedicada, muito esforçada. E quando a gente fala aqui, gente, a gente não tá julgando a pessoa, a gente tá julgando o personagem, tá julgando o posto, né? A pessoa é muito legal, mas enfim, se ela não funciona dentro do samba, se ela não funciona dentro do desfile, cabe a gente aqui a comentar sobre isso. Isso aconteceu com a Aline Riscado, que ela veio com uma fantasia até bonita. Eu gostei da fantasia da Aline, né? Uma fantasia assim, que tinha esse apelo de rainha de bateria, mas que dentro da avenida, dentro da Sapucaí, acabou não refletindo, ela acabou não atraindo os olhares das pessoas, né? Acho que não fluiu bem. Além da questão dela não sambar, apesar de ser esforçada, ela fez aula de samba e tudo, mas ela não tem carisma. Eu não sei, talvez, se remanejá-la para uma outra posição, ou de repente, acho que como
Aline pode ter tido pouco tempo para se preparar, talvez ela tenha aí mais tempo para se preparar para o carnaval do ano que vem. E para terminar, as rainhas que não deram certo nesse ano, a gente fala novamente sobre a cantora Lexa, rainha de bateria da Unidos da Tijuca. A Lexa, para quem nunca viu a Lexa, gente, pessoalmente, ela é muito pequenininha. Dentro do carnaval, dentro do desfile, ela até deu uma crescida, né? Deu uma encorpada, mas assim, como rainha de bateria, não funcionou, na nossa opinião. Acho que falta para a Lexa, além de carisma, falta segurança, né? Vamos levar em conta que foi o primeiro desfile dela como rainha de bateria no grupo especial, mas a Lexa já teve a experiência do ano passado de rainha de bateria do Unidos de Bangu, né? Acho que foi essa escola que ela foi rainha de bateria. A fantasia estava bonita, né? Com pedras azuis, estava bem assim, bem interessante para uma rainha de bateria, mas tá faltando brilho, falta tempero para a Lexa, falta carisma, porque o carisma, gente, não é só você sorrir para a câmera, não é só você mostrar todos os seus dentes. O carisma, ele é uma luz, é um brilho que muitas outras têm, né? Às vezes até sem sorrir com essa quantidade de empolgação, porque às vezes soa até uma coisa mecânica, mas eu acho que se a Lexa trabalhar mais essa questão da imagem dela, essa questão da empatia dela, sem aliar a empatia e o carisma ao sorriso, eu acho que ela tem grandes chances sim de melhorar para o carnaval do ano que vem. Ela foi um dos grandes destaques do carnaval desse ano, fazendo até mais de 10 shows em uma semana. Foi um recorde, né? Um furacão. Essa mulher é uma máquina. Eu tô falando da querida Anitta, que nesse ano resolveu fazer ensaios do seu bloco, né? O bloco dela que já saiu no começo do mês no Rio de Janeiro, também em São Paulo. Vai sair hoje, sábado, de novo, né? No Rio de Janeiro. Mas dentro desse intervalo dos blocos, ela fez vários shows e vários ensaios do seu bloco. E nesses ensaios, a Anitta escolheu o tema dos animais, sobre os animais, para poder montar o seu figurino. E a gente separou aqui um clipezinho para mostrar para vocês todos os animais. Olha, teve urso panda, teve abelha, teve sapo, teve cavalo marinho, teve cobra. Dá só uma olhada. Esse ano o Conteúdo Folia também acompanhou o carnaval lá na Bahia. E olha, gente, a imagem que mais marcou o carnaval da Bahia, sem dúvida nenhuma, foi da Cláudia Leite sobrevoando os foliões. A Cláudia, que num dia aí veio homenageando a cantora Madonna, ela usou um guindaste para poder sobrevoar os foliões, para poder fazer um número musical. Ela cantou algumas músicas da Madonna, cantou músicas dela mesma pendurada. E foi um momento também de muita aflição para os parentes da Cláudia Leite, né? Para os familiares dela que estavam embaixo, vendo aquilo tudo, vendo aquela situação toda, Claudinha pendurada lá, mas foi um momento, assim, muito marcante do Carnaval da Bahia, foi a Cláudia Leite pendurada no guindaste, vestida de Madonna. Foram 7 dias de cobertura do carnaval, Rio de Janeiro, São Paulo, Bahia, a gente acompanhando todos os detalhes, os principais assuntos, os nossos flashes, e eu queria aproveitar para agradecer novamente a você aí do outro lado e também aos nossos parceiros, porque sem eles, nesse ano, a gente não conseguiria fazer um trabalho tão bonito, tão bem amarrado, um trabalho de conteúdo. Quero agradecer à agência Fred Pontes, que cobriu o Carnaval da Bahia, cobriu o Carnaval do Rio de Janeiro, do Brasil todo, a agência Zap News, nossa grande parceira, muito obrigado por essa parceria forte. A agência Brasil News também, que acompanhou todos os detalhes, aliás, nos mínimos detalhes, todos os desfiles, todos os trios elétricos, os blocos. Muito obrigado por toda essa parceria. A toda a equipe aqui do Conteúdo Liberado Play, que trabalhou junto para que a gente pudesse produzir esse conteúdo, né? E olha que o trabalho foi bem cansativo. A gente chegava a dormir, às vezes, 4, 5 horas no máximo por dia. Era só o tempo de dar uma descansada e acordar novamente para continuar os flashes, para continuar a apuração, produção. Foi muito legal. Foi um trabalho cansativo, mas muito prazeroso. Então, eu
eu só tenho a agradecer a todos os envolvidos, a todo mundo que esteve do nosso lado, aos nossos apoiadores, aos nossos colaboradores. Muito obrigado por tudo. E no ano que vem, a gente volta com mais conteúdo Folia e, claro, com muitas outras novidades, com muitas surpresas. O Trago Verdades dessa semana vai ficando por aqui. Obrigado novamente a você, obrigado a todos. E a gente volta na semana que vem, já de novo com o nosso cenário, com a nossa programação normal, porque a Folia acaba, mas o submundo midiático continua. A gente se vê. Oferecimento: Boi na Linha Burgers. Bateu aquela fome? Vem pro Boi. Metalúrgica AME. Pessoa em vidros e esquadrias? A AME faz. Zap News. A sua agência de comunicação. USBR TV. A TV que representa você.